No vídeo de hoje, a gente vai contar tudo sobre o nosso custo de vida aqui no Canadá, mais especificamente em Halifax. E se você ficar até o final, tem algumas dicas de como economizar no supermercado aqui no Canadá. Olá! Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Eu sou o Bruno. E eu sou a Isa. A gente é do imigrantes.ca. Aqui no YouTube e também lá no Instagram, a gente mostra um pouquinho da nossa vida aqui no Canadá como imigrantes. Nesse vídeo, a gente vai te mostrar exatamente quanto a gente gasta com cada parte da nossa vida aqui no Canadá. Com a casa, com o carro que vocês já viram que a gente comprou, celular, internet. E aí a gente vai mostrar, no final, o valor total do que a gente gasta por mês aqui para você usar esse número como uma base para você que tá vindo também morar aqui no Canadá. Antes da gente mostrar exatamente os nossos valores, a gente precisa contar um pouquinho de como que é o nosso dia a dia, de como é o nosso estilo de vida, para você entender os valores e de onde vem, né? Então eu acho que a primeira coisa que é interessante a gente falar, apesar da gente ter vindo aqui no Canadá pelo trabalho do Bruno, nós dois trabalhamos de casa. Então a gente fica no dia a dia 24 horas dentro de casa, né? Então a gente não sai pra trabalhar. Dito isso, significa que a gente faz as nossas refeições todas em casa e a gente quase nunca pede delivery. E a gente priorizou também para uma internet de boa qualidade, visto que os dois trabalham de casa. Exatamente. Outra coisa com relação a trabalhar de casa é também a energia. Então tem que levar isso em consideração, né? Isso também influi um pouco no gasto com o apartamento, né? A gente escolheu um apartamento de 2 quartos não só para receber os nossos parentes e amigos que estão todos convidados, mas pra realmente ter um lugar pra gente conseguir trabalhar, focar, às vezes separar, né, quando os dois estão fazendo reunião, então um tá num cômodo, o outro tá em outro. Então a gente escolheu um apartamento maior pra gente ter essa comodidade. Essa média de valor a gente pegou de fevereiro a março, né, então do dia 15 ao dia 15, e a gente tentou incluir tudo aí, sem poupar nada, né. Vamos começar com os valores? Vamos para os valores. Então a gente vai falar primeiro dos gastos da casa. O aluguel, quanto que a gente paga de aluguel? Paga R$1.710 e o seguro obrigatório a gente teve que fazer a parte, mas a gente pagou em uma parcela só, a gente não dividiu. Aqui você pode dividir em vários meses, ou então você paga de uma vez e se livra dessa conta, né? Foi R$230 pro ano inteiro. No nosso aluguel tá incluso aquecimento, e isso é muito importante, porque o pessoal fala que é muito caro o aquecimento. A água tá inclusa e a gente paga a parte energia e internet. Quanto a gente paga de energia? De energia a gente paga 118 a cada 2 meses, então dá uma média de $60 por mês. A internet, como eu falei pra vocês, a gente escolheu a melhor internet que eles tinham pra oferecer, que é 1,5 GB. A internet é da Bell. E é fibra de 1,5 GB. Também traz alguns canais de televisão. E ele trouxe uma linha telefônica que a gente nem usa, mas é porque tava no combo da promoção. E a gente paga 110 mais taxa. E aí acaba sendo 126,50 por mês. Sobre transporte, que na verdade sobre carro, né? Como eu disse, a gente não trabalha fora de casa, então a gente não usa e nem usou muito transporte público. E logo a gente comprou o carro também, assim que a gente chegou. Então o nosso gasto com transporte é especificamente com relação ao carro. Então tem a valor e, claro, da parcela. A gente comprou um carro zero, a gente comprou um carro, né, cheio de frescura, que vocês já viram, quem não viu, assiste o vídeo aí. Exato. E a gente paga de parcela $793, mais o seguro. E o seguro foi bem salgado, porque como a gente não tinha experiência, então o seguro ficou bem salgado. A gente paga $325 por mês. E é um valor fechado, né, que a gente dividiu em 12 meses. Também dava pra fazer igual o seguro do apartamento e pagar uma vez. E aí a gente colocou aqui o valor da gasolina, que esse mês, por exemplo, a gente fez uma viagem pra uma outra cidade, que é 1h30 daqui. Sim. E tá incluso nesse mês. Mas pra vocês terem uma base, a gente gastou $102,80 de gasolina esse mês. Isso. Acho que vale salientar que cada ida no supermercado, por exemplo, a gente anda uns 10 quilômetros, porque é tudo bem afastado. E quando a gente vai pro centro da cidade, a gente anda tipo 18 quilômetros. Então acaba gastando um pouco mais de gasolina por esse motivo. Aí agora eu coloquei como pessoal, que na verdade é o celular. A gente optou, na verdade, não, acho que não foi uma opção, a gente acabou deixando de lado. A gente só pegou o telefone pro Bruno, por enquanto. Pro meu plano, eu pago $48 mensais. E ele é um plano da Fido de 12 GB por mês. Só que assim que eu fiz o cadastro, eles já me ofereceram mais 10 GB por mês. E eu aceitei e não teve nenhum custo adicional. Então, na teoria, eu pago 22...
$48 por 22 gigas por mês. Aí agora a gente vai com o mais polêmico, que é o supermercado. Sim. Pra quem não viu... Isso, é verdade. Pra quem não viu, acho que esse foi o último... Ah, não. Penúltimo vídeo aqui no canal. Volta lá, dois vídeos atrás. A gente mostra a nossa compra de supermercado. Então lá... É, tem exatamente os valores que a gente vai mostrar aqui pra vocês. Entenderem como a gente faz normalmente a compra, as escolhas que a gente faz, como a gente pensa, porque eu acho que isso é importante. Eu até conversei com alguém, não lembro quem exatamente, no Insta, e ela me pediu pra falar isso, tipo, quando vocês vão no supermercado, vocês compram pelo preço, pega sempre o mais barato, ou vocês escolhem uma marca? E eu acho que não tem exatamente um... Acho que depende muito do produto. É, depende. Tem produto que a gente já sabe o que a gente gosta, por exemplo, o cream cheese, a gente sempre pega o Philadelphia, mas porque a gente também não conhece outras, a gente ainda não deu essa oportunidade para as outras marcas. Exato. Então a gente acaba indo naquela marca que a gente conhece só pelo fato de ser safe. Cômodo, né? E outras coisas, por exemplo, o óleo que a gente comprou nesse vídeo que eu tô falando para vocês, a gente pegou o mais barato. Sim. Então depende muito do produto. Né? No geral, a gente compra o que a gente gostaria, mas também não fica sendo muito mão aberta. A gente dá uma segurada. E a gente não é muito da besteira também, né? Tipo, a gente não come muito bolacha, doce, chocolate, guloseimas em geral. A gente compra muito esporadicamente, mas a gente compra bastante coisas, tipo, por exemplo, o queijo, que a gente diversifica bastante, porque a gente gosta. Mas é isso. Então tá. Então, nesse último mês, quanto a gente gastou no supermercado? 568. 568 no supermercado. E aí, uma coisa também que eu acho que é importante falar é que a gente nunca vai num supermercado só. A gente sempre acaba indo em mais. Às vezes a gente vai porque tá mais perto aqui de casa, quando precisa comprar uma coisa que acabou. Quando a gente vai fazer compras maiores, normalmente a gente vai no Costco e no Walmart, porque tem coisas no Costco que às vezes é muito grande, a gente prefere comprar no Walmart, ou não tem. Então, normalmente a nossa compra é em vários supermercados diferentes, a gente não vai em um único supermercado. E aí acho que é uma dica também, que a gente acaba, às vezes, por não fazer a compra junto, que a gente compra, sei lá, vou comprar só isso aqui, a gente acaba indo mais perto, que não necessariamente é o mais barato, né? Eu acho que isso também tem que ser levado em conta. É verdade, isso. Se você se programa melhor pra fazer a compra do mês, com certeza você consegue gastar menos. Achar mais barato, sim. E aí a gente também colocou aqui, esse mês a gente comprou algumas bebidas alcoólicas, mais especificamente cerveja. E a gente colocou o valor que deu. Foram 24 latinhas e a gente gastou R$58,22. Esse valor a gente fez um jantar aqui em casa com os nossos amigos. E aí eu acabei indo comprar a cerveja e a gente trouxe três opções de cerveja. Então por isso que a gente acabou comprando... Gastou um pouquinho mais. Um pouco mais. Deu tipo 24 latinhas. Que ainda tem aí, né, no caso, que a gente bebe todo dia. Mas só pra vocês terem uma ideia, que 24 latinhas dá em média $58. $58. E a gente também comprou umas cervejas bem específicas, né? Não foi cerveja muito comum. A gente não comprou Coors Light, por exemplo, que é a mais barata, mais comum daqui. Exato. E aí, sobre as nossas saídas, restaurante, bar? Sim, isso fica sempre em torno de $60 a $80. O casal, a gente sempre pede duas bebidas cada um. Normalmente um prato, é cerveja, cada né? Um. Às vezes a gente pede uma entrada, às vezes a gente só pede aperitivos, né? Mas geralmente é nessa faixa, entre $60 e $80. Uhum. Já aconteceu de uma saída a gente chegar a $100, mas você fala, putz, mas você falou $180. Só que nessa saída específica a gente bebeu mais e a gente exagerou, comeu uma sobremesa e tal. Mas não passa de $100, tá? É uma faixa de preço que eu acho que de todos os restaurantes que a gente já foi, né? E a gente já foi restaurantes bem bons, né, aqui. Sim. Eu acho que a gente falou de todos os nossos gastos. Eu vou deixar aqui pra vocês o nosso gasto final do mês, né? Então aqui do lado vai estar o quanto a gente gastou no mês com todas essas informações que eu falei. Em torno de 4 mil, foi 4.177, eu acho. Não tenho certeza, da hora vai colocar aí o valor. Mas assim, lembrando que a gente colocou o nosso gasto em forma do todo, né? A gente colocou uma saída por final de semana, pode ser que a gente não vá no final de semana, pode ser que a gente vá mais de uma vez no final de semana. Tem um carro aí, que é um gasto que não é pra todo mundo. A bebida, às vezes a pessoa não bebe, então você pode tirar isso desse gasto também. A internet, a gente escolheu a melhor e a que tinha mais gigas aí. A gente não tem filhos. A gente não tem animal de estimação, então tem várias coisas. E a gente não vai trabalhar todo dia de carro. A gente não vai trabalhar todo dia de carro.
E aí as nossas dicas finais de como a gente faz normalmente para tentar gastar menos no supermercado. É, que são só dicas na real, né? Tipo, do que a gente tá vivendo aqui, do que a gente tá sentindo, experimentou, né? E funcionou. Então, quem tiver mais dicas aí, bota aí nos comentários. Ajuda a gente. É, e também tem que levar em consideração que a gente tá aqui há 4 meses só, fazer 4 meses agora. Então a gente tá conhecendo ainda, a gente não sabe, né, todos os macetes aí que existem. É, ele, né, a gente acha supermercado novo, então tem todos esses poréns aí. É verdade. De iniciantes. É, mas dica número 1. Ir no Costco. Pô, parece ser uma dica bem idiota, mas no Costco eles vendem os produtos maiores. Então, tipo assim, pô, preciso comprar um ketchup. Aí, beleza, não quero comprar... Quer dizer, preciso comprar um ketchup agora. Tipo, a gente poderia ir aqui no Sobeys ou no Atlantic Store, Superstore, e comprar um ketchup. Porém, no Costco ele vende 2 giga ketchup por quase o mesmo preço que esses outros supermercados vendem um ketchup de 200, 300 ml, entendeu? Beleza, mas aí acaba sendo mais caro. Acaba, só que você acaba trazendo muito mais produto pra casa, né? É, outra coisa que a gente pegou de exemplo é a picanha. A gente compra no Costco porque no Costco eles têm um preço melhor, só que eles só vendem com 2 peças de picanha embalada na mesma embalagem. Então o que a gente faz? A gente vai lá, compra as 2 peças, a gente já corta, né? É, separa. Em sacos diferentes e a gente congela. Não perde a qualidade, a carne daqui é muito boa. Muito boa. Então acaba economizando, né? E comer uma coisa de qualidade por um preço mais barato. Sim. Existem outros supermercados de atacado também, como o Costco. A gente foi esses dias também, a gente não conhecia. Qual que é o nome daquele? Whole Store. Ah, eu vou deixar aqui, porque a gente não lembra o nome do supermercado, que já tinham falado que também é atacado, mas pelo menos aqui no de Halifax, o que a gente foi, eu achei menor e não tem tantas opções quanto. Bem fraquinho. Eu achei fraquinho, assim, com relação ao Costco. Então eu não sei como em outros lugares, eu não sei se é bom, mas vale aí uma dica também, que também é um supermercado de atacado. E aí a última dica, que é bem interessante, que é um aplicativo. Isso, um aplicativo chamado Flip. E esse aplicativo ele meio que faz um aglomerado dos folhetins de promoções de todos os supermercados. Vira e mexe, quando a gente vai ao supermercado, eu abro, dou uma olhada, então eu consigo comparar o preço sem precisar de ir fisicamente em todos os supermercados. E aí a gente já meio que separa, né, o que a gente vai comprar em cada supermercado. Que daí é uma outra dica, tipo, faz a lista antes, já dá uma olhada nesses folhetinhos, separa o que você vai comprar, separa o que você considera que pode comprar de maior quantidade para você comprar no Costco. Então, tudo isso ajuda a dar uma economizada aí na sua compra. É verdade. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. E deixa aqui nos comentários outras dicas que vocês também têm pra dar pra gente e pra compartilhar com todo mundo que tá vendo. A gente se vê no próximo vídeo. Clica no like, compartilha, subscribe.